Sendo a cidade é um pouquinho meio diferente. É. Mas hoje, o dia de sushi, porque como é muito...
A moto vai levar ele, tá levando ela.
não funcionou, não? Não? Não, tá quebrado. Seu quarto aí. Ele não tem sono, né? É. Porque ele é do. Do monitor. Lembra? Um delas que nos compra foi. Um defeito. Sim, né? É. You want paper white, George? Close now.